tempo de abertura e fechamento de empresas será reduzido para um prazo máximo de 5 dias após lançamento de portal hoje em Campinas. Maior operação de combate à pedofilia já feita no Brasil já identificou pelo menos 300 brasileiros que postam vídeos e fotos de abuso com crianças na internet. E mais, receita do setor de serviços cresce quase 10% em setembro. O destaque foi para a área de transporte. Ainda nesta edição do NBR Notícias. Lançada a nova campanha contra a dengue, dados divulgados hoje mostram que houve queda no número de casos graves e de mortes causadas pela doença. Vacina contra HPV é incorporada ao Sistema Único de Saúde e vai estar disponível para a população a partir de março do ano que vem. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Caiu o número de casos graves e mortes causadas pela dengue. É o que mostra um levantamento divulgado hoje pelo Ministério da Saúde. A pesquisa mostra que 157 municípios estão em situação de risco e outros 525 em situação de alerta. Os dados do levantamento rápido de índice para Aedes aegypti mostram que entre 2010 e 2013 houve queda de 61% nos casos graves. Também teve redução de 10% no número de mortes. Além disso, houve diminuição da frequência da gravidade dos casos. Em 2010, de cada 1.000 doentes, 17 chegavam a um quadro grave. Em 2013, a parcela ficou em 4 casos graves para cada 1.000 notificações. O levantamento ajuda os gestores a identificar os bairros em que há mais focos de reprodução do mosquito e o perfil desses criadouros. Panorama que varia entre as regiões. O problema na região norte do país são reservatórios de armazenamento de água, tanto nas casas quanto no comércio. Então, aqueles tonéis, armazenamento de água que tem nas casas, no comércio, na escola, que tem que ser fechados. E também o problema do lixo, nas cidades grandes e nas cidades médias. No nordeste do país, o problema está localizado em tonéis de armazenamento de água. Na região sudeste, o problema está dentro da casa das pessoas. São pequenos vasos, às vezes uma garrafa, às vezes uma tampinha, às vezes um copo. O ovo do mosquito da dengue, ele fica viável no seco, ele sobrevive no seco durante 300 dias. Ou seja, o mosquito da dengue botou um ovo no começo do ano. E esse ovo ficou num copo seco e agora chove, ele pode eclodir, pode virar larva e pode transmitir a dengue. Então, na região sudeste do país, o cuidado é dentro de casa. E na região sul do país, também as ações dentro de casa, armazenamento de água e o cuidado com lixo. Para intensificar as ações de vigilância, prevenção e controle da dengue, o Ministério da Saúde está dobrando o volume de recursos adicionais para estados e municípios. Foi assinada a portaria para o repasse de R$ 363.400.000. Os recursos somam R$ 1.200.000.000 para ações de vigilância em saúde. O ministro da Saúde disse que ainda em novembro as ações de combate à dengue serão reforçadas. Nós vamos reforçar a capacitação dos profissionais com os médicos do Mais Médicos. Nós ganhamos uma oportunidade muito positiva porque são médicos que enfrentaram a dengue nos países de origem, têm larga experiência no cuidado dos pacientes com dengue e o cuidado dos profissionais de saúde é decisivo para reduzir os óbitos. E o jogador Cafu se junta à campanha de combate à dengue. A campanha diz: bastam 15 minutos, o intervalo de um jogo, para que as pessoas realizem uma fiscalização em suas casas e vejam se não há focos do mosquito. E a vacina contra HPV, que previne o câncer de colo do útero, foi incorporada ao Sistema Único de Saúde e vai estar disponível para a população a partir de março do ano que vem. Portaria foi publicada hoje. Este ano, o Ministério da Saúde ampliou a faixa etária para a vacinação contra o vírus do papiloma humano, o HPV, usada na prevenção de câncer de colo de útero. O vírus do papiloma humano é capaz de infectar a pele ou as mucosas e possui mais de 100 tipos. Do total, pelo menos 13 têm potencial para causar câncer. Estimativa da Organização Mundial da Saúde aponta que 291 milhões de mulheres no mundo são portadoras da doença.
Nós vamos vacinar em 2014 todas as meninas com 11, 12, 13 anos. Em 2015, nós vamos vacinar com 9, 10 e 11. E a partir daí, as meninas com 9 anos. Todas as meninas receberão a informação para levar a sua família. As famílias vão autorizar. E a partir daí, elas tomam a primeira dose, 6 meses depois a segunda dose e a terceira dose 5 anos depois. E ainda falando em saúde, será divulgado no dia 2 de dezembro o resultado da pré-seleção dos 200 municípios que se inscreveram no edital do Ministério da Educação, que oferece cursos de graduação de medicina. A ideia da pré-seleção é formar um cadastro de municípios considerados habilitados pelo MEC. Os candidatos vão poder apresentar recursos entre 3 e 9 de dezembro. A divulgação do resultado final será em 18 de dezembro. Foi deflagrada hoje a maior operação de combate à pedofilia feita no Brasil. A ação foi realizada ao longo de 2 anos e já identificou pelo menos 300 brasileiros que postam vídeos e fotos de abuso sexual com crianças na internet. Até o momento, 25 pessoas foram presas, sendo 24 delas em flagrante. A equipe de policiais envolvida com a operação também identificou brasileiros que moram nos Estados Unidos. Eles estão sendo investigados com a colaboração do FBI. Cerca de 400 policiais federais estão participando do trabalho que ocorre em 11 estados brasileiros. Os processos sobre torturas praticadas por agentes públicos durante a ditadura militar foram digitalizados e agora estão na internet. A ideia é facilitar o trabalho da Comissão Nacional da Verdade. O site disponibiliza um acervo de mais de 900 mil páginas de processos que revelam torturas praticadas por agentes públicos durante a ditadura militar. O projeto conta com o apoio da Comissão Nacional da Verdade. Nós vamos agora contratar um número significativo de pesquisadores para trabalhar nesses arquivos tanto do, materiais, tanto do Arquivo Nacional, que nós ajudamos a digitalizar, conseguindo recursos para isso, como arquivos dos DOPs, dos estados, também são arquivos que nós temos que procurar, como os arquivos, o grande acervo da Comissão de Anistia, onde há mais de 70 mil depoimentos que devem ser pesquisados, inclusive porque são documentos muito significativos, são processos muito significativos, porque trazem também uma documentação comprobatória. No site é possível pesquisar acervos relacionados, vídeos e fotos. A ideia é que a iniciativa no mundo digital repita o sucesso do livro Brasil Nunca Mais. Essa iniciativa do Ministério Público e de outras entidades de fazer o Brasil Nunca Mais digital, qualquer cidadão brasileiro, qualquer cidadão do mundo, por um clique, sabe as informações que tem aí. Quer saber do seu processo? Liga lá. Quer saber como foi o seu advogado? Liga lá. Quer saber como é que foi a sua tortura? Liga lá. Quer saber como foi a sua sentença? Liga lá. Esse é um salto de qualidade que vai impulsionar para frente, adiante, até o fim, o trabalho das demais comissões nacional da verdade. A expectativa é multiplicar as pesquisas sobre direitos humanos que tenham o Brasil Nunca Mais como referência e, além disso, impulsionar trabalhos que digam respeito à própria história do Brasil Nunca Mais, ou seja, entender como que a sociedade brasileira, em plena ditadura, foi capaz de, através de algumas pessoas, de uns verdadeiros heróis, produzir aquele que é um documento internacionalmente reconhecido como uma iniciativa da sociedade civil pela verdade, que não tem paralelo em outros lugares do mundo. Isso é importante se diga. O Brasil Nunca Mais é uma referência internacional pela capacidade da sociedade civil e das igrejas se unirem em propósito de direitos humanos. E para ter acesso aos processos digitalizados, é só acessar o site que aparece na sua tela. Quando acontece algum problema com serviços de telefonia, energia elétrica ou planos de saúde, por exemplo, apenas 6% dos consumidores procuram a justiça e só 2% as agências reguladoras. A maioria das pessoas, 63%, prefere reclamar diretamente nas empresas prestadoras dos serviços. Esse é o resultado de uma pesquisa lançada hoje pelo Ministério da Justiça e que vai ajudar o governo federal na elaboração de políticas públicas que melhorem o acesso à justiça brasileira. Para mais informações sobre o estudo, é só acessar o site www.mj.gov.br. Estão abertas até o dia 10 de janeiro as inscrições para o concurso cultural O Brasil na Antártica.
podem participar do concurso alunos de 15 a 19 anos de todo o país. A ideia é incentivar jovens a produzirem vídeos sobre a importância das atividades do Brasil na Antártica. Serão selecionados 2 vídeos da rede de ensino particular e 2 da rede pública. Os vencedores vão ser premiados com uma viagem ao continente antártico, acompanhados de um professor. Um portal vai permitir que o tempo de abertura e fechamento de empresas em todo o país seja reduzido para um prazo máximo de 5 dias. O novo site, previsto para ir ao ar no segundo semestre do ano que vem, será voltado para 8,5 milhões de micro e pequenos empresários e também para os microempresários individuais. O anúncio foi feito hoje em Campinas, São Paulo. A cidade é sede do 14º Congresso da Federação das Associações Comerciais de São Paulo. Em discussão, os desafios para o setor no século XXI. A Federação das Associações Comerciais do Estado de São Paulo reúne 420 entidades e mais de 240 mil empresários. Um tema que vai ser discutido aqui no Congresso por eles é a burocracia para se abrir e fechar um negócio no país. Enquanto na Austrália, por exemplo, uma empresa é aberta em uma semana, no Brasil, segundo o IBGE, se leva pelo menos 150 dias. A atividade empresarial é naturalmente de risco, por isso é preciso facilitar o cumprimento de suas relações com o Estado para estimular o surgimento de novos negócios e a expansão dos existentes. Enquanto as empresas e os cidadãos estão sujeitos à implacável observância de datas, por exemplo, para o cumprimento de suas obrigações burocráticas e fiscais, os órgãos governamentais, no geral, não estão sujeitos a prazos ou simplesmente não os cumprem, o que torna desequilibrada a relação com o poder público e acarreta muitas vezes prejuízos para os contribuintes. Para diminuir essa burocracia, foi firmado um convênio entre o SERPRO, Serviço de Processamento de Dados do Governo Federal, e a Secretaria da Micro e Pequena Empresa. Por meio da parceria, o SERPRO vai desenvolver o portal RedeSim. O portal vai reunir 8 milhões de registros de empresas e facilitar a abertura, o fechamento e o licenciamento dos negócios. Nós temos que aprontar este portal num prazo de 6 meses para que ele esteja integralmente implantado num prazo de 1 ano. A presidenta Dilma Rousseff defendeu que a rede vai permitir, em 95% dos casos, a abertura de uma empresa em apenas 5 dias no país. O Brasil hoje precisa de melhoria na produtividade das suas indústrias, na produtividade do governo, na produtividade sistêmica. Combater essa burocracia é também combater esse processo que leva necessariamente a perda de prazos, a tempos longos. Dilma Rousseff afirmou ainda que existe uma vontade política do governo de colaborar com todo o setor empresarial. E para isso existem bases econômicas sólidas. Esse processo que ocorreu de forma muito intensa nos últimos anos, ele foi feito em cima de um alicerce. O alicerce é a nossa estabilidade. É nós sabermos que é fundamental a estabilidade na nossa economia. Pesquisa divulgada hoje pelo IBGE mostra que a receita do setor de serviços no Brasil cresceu quase 10% em setembro, na comparação com o mesmo mês do ano passado. O destaque foi para a área de transporte. Os dados do IBGE revelam ainda que o setor de serviços aumentou em todos os estados, com elevação mais expressiva em Mato Grosso, Distrito Federal e Tocantins. A pesquisa completa está na página do IBGE na internet. Uma cadeira de rodas movida por ondas emitidas pelo cérebro e uma bengala que informa ao deficiente visual onde ele está. Essas e outras inovações estão disponíveis em programas digitais de livre acesso. Em quase tudo que se faz hoje em dia, se usa um computador que, para funcionar, precisa dos chamados softwares, um conjunto de instruções que são como o cérebro da máquina. São eles que permitem, por exemplo, escrever textos no computador, enviar mensagens e ter acesso à internet. Com eles é possível ainda aperfeiçoar equipamentos como este piso tátil que informa ao cego onde ele está, ou esta cadeira de rodas movida por ondas magnéticas emitidas pelo cérebro. Foi usado toda uma estrutura
infraestrutura de software livre para fazer, pegar esses sinais e transformar em comandos de movimento para frente, para trás, para a esquerda, para a direita. E a partir desses comandos a gente fez um projeto elétrico e um projeto mecânico de uma cadeira de rodas comum e fizemos toda ela funcionar. Os softwares são fabricados e vendidos por empresas, mas existem também versões que podem ser usadas de graça e adaptadas de acordo com a necessidade do usuário. Um software livre foi a ferramenta usada para automatizar a cadeira de rodas, o piso tátil e para criar este sistema que permite ligar ou desligar aparelhos elétricos à distância usando um computador ou celular com acesso à internet. Uma vantagem do sistema de software livre, primeiro é que você não paga por isso. E segundo é que você tem um leque de opções na internet, de pesquisas, você pode desenvolver de inúmeras formas, porque é uma plataforma open source, então você tem uma liberdade de trabalhar com o código de programação, você pode ter conhecimento de várias linguagens. O software livre é também uma ferramenta usada em vários serviços do governo federal, como por exemplo o programa para fazer a declaração de imposto de renda pelo computador e as páginas da maioria dos órgãos públicos na internet. Para o governo, além do custo e da possibilidade de adaptar a tecnologia às necessidades do usuário, o software livre oferece também mais segurança do que os chamados softwares proprietários. Como eu tenho acesso a toda a tecnologia, eu tenho acesso ao código fonte, que é como o software foi escrito, eu sei exatamente o que ele faz, exatamente o que ele pode fazer, o que não pode fazer, e me permite auditar esse software, olhar o que, que ele faz e o que, que ele não faz. O governo federal também criou um portal do software público, um espaço na internet onde são colocadas experiências de gestão pública em áreas como saúde e educação, que foram desenvolvidas com software livre. Essas soluções podem ser usadas por gestores de prefeituras ou governos estaduais que dessa forma não precisam comprar nem desenvolver esses programas. Quando eu divido a possibilidade de construção, eu estou diminuindo os custos envolvidos nessa construção também. Não só na construção, como no teste, né, na experiência de vida dessa solução. Então, é mais barato e é muito mais seguro. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.